precisa da respiração. E esse ajuste é colocar o ar na fora com o ritmo. Isso significa manter o mesmo tempo de respiração. Cinco, agora. Três, dois, um. Calcanhar, sobe primeiro. 3, 2, 1. Vai aonde conseguir. E volta. Se conseguir, passa no chão. Se não vai aonde conseguir. Bora. É um calcanhar que sobe primeiro. Depois que o tronco baixa. Alonga. Flexiona um pouco a perna que está apoiada para dar mais equilíbrio. Trabalhar com posição, equilíbrio. Bora. Corrida. Só esse calcanhar para tirar a mão. 3, 2, 1. Thank you.
Agora!
Então, gente, vocês viram aí que a gravação também não deu certo dessa vez. Ficou faltando aí a última sessão, né? O último round, 6 minutos. Porque a minha internet caiu. E aí, como a aula é ao vivo, pelo YouTube. E aí, eu parei, fiquei tentando, né, ligar de novo, mas não foi. E aí, eu só peguei o meu celular e fiz o meu próprio. Como é que fala? Eu assisti um vídeo que eu tava gravando pra vocês pra terminar a última sessão, né? No caso, eu fiz aí, eu acho que gravou uns 15 minutos. Ficou faltando os 4, né? Aí, eu fiz mesmo. Sem gravar, porque eu tava assistindo no celular, né? Como é que eu ia gravar e filmar? Aliás, assistindo no celular e gravar ao mesmo tempo. Mas é isso aí. Esse de hoje também pegou bastante, assim, a parte de trás da perna. Que a minha já tava na merda também, desde ontem. E é isso aí. Vamos lá, né? Começar mais um dia. Hoje eu tenho muita roupa pra lavar. E é isso. Vamos lá, começar o dia.